Olá, quem não me conhece, eu sou o jornalista Marcos Santana, mas calma que eu não sou candidato a vereador, não sou candidato a nada. Eu quero fazer um convite para o lançamento do meu livro Cidade de Santos, um jornal santista até no nome. É uma obra que narra a trajetória do jornal que circulou nas décadas de 60, 70 e 80 em defesa da cidadania e também em defesa da democracia. Formada por jornalistas muito combativos, uma verdadeira escola de jornalistas. O prefácio da obra é do jornalista e escritor Fernando Moraes e a foto da capa de Araquém Alcântara. O lançamento acontece neste domingo, a partir das 14 horas, no restaurante Lyon, no Centro Histórico de Santos, na Rua do Comércio, esquina com a Rua 15 de Novembro. Vai ser um verdadeiro reencontro com amigos e com a história.